Fala, misórios! Fala, monstros guerreiros! Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Seus ordinários? Como é que vocês tá Estudando, rapaz? Ou está de pilantragem? Como é que você está aí? Responde para mim aí. Como é que estão tá os seus estudos? Para a PM da Bahia ou para outro concurso, né? Porque direito penal militar que a gente vai ver aqui, claro, essa aula aqui é específica para vocês aí, da nossa querida Bahia, mas... Também serve, por exemplo, para quem está estudando para a Polícia Militar de Minas. Vou fazer Polícia Militar do DF. Que tem direito penal militar lá também. Então essa aula também é para vocês. Beleza? Se tiver direito penal militar, o conteúdo que a gente vai trabalhar aqui é um conteúdo comum, que cobre em todo concurso que tem direito penal militar. Mas falando para você da PM da Bahia, se você ainda não entendeu a oportunidade que você está tendo nesse ano barra 2023, que a prova vai acontecer em janeiro, brother, é uma oportunidade ímpar que você está tendo. Oportunidade ímpar. Primeiro ponto. Primeiro fator, quantidade de vagas maior do que o concurso anterior. Segundo fator importante aqui. Segundo fator importante. Quantidade de inscritos nesse concurso diminuiu. É isso que você ouviu. Esse ponto não. diminuiu, é menor do que no concurso anterior. No concurso anterior, a gente, a gente tinha mais de 100 mil inscritos. Agora, nós estamos tendo o quê? Faixa de 80 mil. Então, número de vagas aumentando, quantidade de candidatos que vocês têm tanto medo diminuindo. Agora, o que, que você está fazendo? Dormindo? No WhatsApp? No WhatsApp, no Instagram, perdendo seu tempo, no Instagram vendo besteira, TikTok, a vida é feita de decisões. São pequenas decisões diárias que a gente toma no dia a dia. Que vai definir o futuro da gente. Então, eu tomo a decisão. Beber água ou ficar com sede, por exemplo, é uma pequena decisão. Só que quando você decide, por exemplo, ficar no WhatsApp, ficar em joguinho, no celular, em computador, ficar... É, eu até fiz uma postagem hoje no meu Instagram. A gente vai começar a aula já, tá? Fica tranquilo. Porque a gente tem quatro tipos de mentes, né? A gente tem quatro tipos de mente. Tem aquela mente que só fica pensando no passado. Ah, eu deveria ter feito isso. Ah, eu deveria ter feito aquilo. Ah, não sei o quê. Eu vejo muito marmante, por exemplo, nada contra, né? Talvez você, talvez você vai se enquadrar aqui. Talvez não. Tem gente que assim, com 40, com seus 35 anos. Aí o cara fica assim, não, o concurso da polícia militar de Minas, da da Bahia, de Minas Gerais, de ser de onde mais, deveria aumentar o limite de idade. Só que eu faço a pergunta pro cara, o que que você fez durante os 18 aos 30 anos? O que que estava fazendo? Ah, tá fazendo outra coisa e tal. A gente demora demais a acordar na vida. Aí esse cara fica pensando, né? Ah, eu deveria ter feito isso, deveria ter feito aquilo. Cara, tem outras oportunidades aí. Se não é PM aqui, vai ter, tem polícia penal, tem polícia civil, corre atrás, irmão. Se é um sonho, corre atrás. Beleza? Então entenda uma coisa. Entenda uma coisa. Você não deve preocupar com o passado e com muito menos com o futuro, porque ele é incerto, ele é imprevisível. São as coisas que você faz hoje que vai determinar, ou seja, é o presente, é o agora que vai determinar o seu futuro amanhã. Então estuda, velho. Entenda Enquanto você não está estudando, enquanto você está com preguiça, enquanto você está procrastinando estudar o português, a matemática, o raciocínio lógico, a estatística, o direito penal, qualquer matéria que tiver no seu concurso aí, enquanto você estiver negligenciando essas matérias, tem um cara do outro lado, filha da mãe, estudando para roubar a sua vaga. Porque você está aqui num concurso público. Você tem outras pessoas concorrendo a essa vaga também. E você vai passar os melhores. Aqui não tem vaga, não tem oportunidade para quem é amador. Então seja um estudante profissional. Quantas horas você devo estudar por dia? O tempo que você tiver disponível. Quando a gente está num projeto que vai mudar a sua vida, entenda, a sua vida vai ser antes da polícia militar, depois da polícia militar. Não tem jeito. É um divisor de águas. A polícia militar vai ser um divisor de águas na sua vida. Vai ser uma vida antes e vai ser uma vida depois. É um marco. Você não está tá aqui para fazer é, um curso qualquer, não. Você está aqui para fazer um concurso público que vai transformar, que vai mudar a sua história de vida. De uma vez, cara, você vai, você vai pensar muito bem as pessoas que você vai andar. Você vai escolher o seu ciclo de amizade. Você não vai andar em qualquer lugar. Você vai pensar em duas vezes, talvez, a festinha que talvez você vai hoje, que você frequentou hoje, talvez amanhã você não vai ter, poder frequentar mais. Ah, porque você virou um lugar arrogante? Não. É porque ali acontecem coisas que não é conveniente para você estar. Não que você seja conivente com isso. Mas pode acontecer uma situação e respingar em você. Beleza? Então, cada dia que passa, eu percebo as pessoas elas é, sendo desmotivadas, estimuladas a estudar, e aquela coisa toda. E eu te falo uma coisa, cara, nessa sociedade que a gente vive, não é difícil você destacar, não. Está muito fácil você destacar, está muito fácil. Muito fácil mesmo você destacar, você está acima da média. Árabe, como assim, você é louco? Claro que não, hoje com tanta distração que você tem por aí, as pessoas elas não sabem o que querem. Inclusive, tem uma pesquisa do IBGE que eu postei no Instagram também. Colocando lá que mais de 20% dos jovens nem estudam nem trabalham. Foi um aumento significativo que a gente teve em relação à última pesquisa. Quase o dobro de aumento. Os caras nem estudam nem trabalham. Os jovens. É brincadeira uma coisa dessa? Tamo juntos. embora bora mudar de vida, seja muito bem-vindo à minha aula. Seja muito bem-vindo aqui. Suas perguntas também são importantes para a nossa aula. Se tiver dúvida, manda, brother. É o momento aqui que você tem. Para Juntos está aqui. Já meteu o like aí? Já deu a dedada? Fia o dedo sem dó aí, moço. Não dó não. Pode fiar o dedo. O professor gosta quando você dá a dedada. Fica feliz. É importante para a gente. Já meteu o dedo? Joga na tela para nós aí. Tem como jogar na tela aí? Minha imagem aqui do, do show de bola tá aí para vocês. O que a gente vai ver aqui? Vou mostrar primeiro o edital. Rapidão aqui. É... Gente, isso aqui é edital. Direito Penal Militar, esse é o conteúdo. Conteúdo pequeno. Se você vai fazer... Se você... Ah, pô... Se você vai nesse concurso aqui, se você não for para gabaritar, pelo amor de Deus, nós vamos para gabaritar. Direito Penal Militar é para gabaritar. Ah, eu vou lá para fazer a média, vai levar fumo. Você tem que ir para gabaritar. Ir para gabaritar. Então esse é o conteúdo aqui. A gente vai rever algumas coisas, vamos fazer questões aqui hoje também, a respeito desse assunto. Fechado? Então vamos lá então, gente. Motim, cara, muito fácil. Isso aqui é coisa de menino. A gente vai só relembrar, eu dei uma aula aqui no YouTube, acho de três horas, batendo todo o conteúdo de direito penal militar da Bahia. Você vai assistir lá, se você tem dúvida, depois você vê essa aula. Vou revisar algumas coisas com você. Como é que você vai acertar a questão de motim na sua prova? Primeiro entenda o que é motim. O que é motim? É quando mais de um militar vai contra a ordem superior. Acabou, ponto final. Se eu tenho mais de um militar indo contra a ordem superior, pronto, o crime é motim. Os professores querem falar bonito, querem ficar embromando, querem ficar enchendo linguiça, não adianta. É isso aí que você precisa. Mais de um militar. É mais de um militar. Tem como o um civil praticar motim? Não, moço. É um crime propriamente militar. Somente o um militar pode cometer esse crime. E é um crime que tem previsão apenas no Código Penal Militar. Não tem como o um civil cometer motim. Coloca sua cabeça isso aí. Então você tem mais de um militar indo contra o orto Superior. Qual é o crime que esse cara comete? Crime de motim. Professor, e se esses militares estiverem armados? Se esses militares estiverem armados, o crime vai ser de revolta, que tá aqui embaixo. Então, mais de um militar indo contra a Ordem superior, qual o crime que é motim? Estão armados, revolta, suave. Qual a questão mais difícil que pode ser cobrada de motim revolta aqui para você? É sobre as penas. Professor a FCC, pode cobrar penas? Pode. É comum? Não. Mas de forma esporádica pode cobrar. Aí você tem que lembrar que o Boutinho, tanto o a revolta, a pena é o quê? De reclusão. Nós temos várias penas no Código Penal Militar, nós temos as penas principais e as penas acessórias. Mas as penas privativas de liberdade, as mais as principais aí nas básicas, vamos dizer, é detenção e reclusão. Nós temos outras penas aqui também, mas detenção e reclusão é muito comum. Reclusão, gente, é algo mais grave, tá? Reclusão, o cara inicia o cumprimento da pena em regime fechado. Detenção não, regime semiaberto ou aberto. Então, Moutinho é reclusão aí de 4 a 8 anos, Revolta é de 8 a 20 anos. Aí você tem que, ficar um, tem que prestar muita atenção aqui nos detalhes. Aqui nós temos um aumento de pena, tanto para o Moutinho como para a Revolta. Nós temos um aumento de pena de um terço para os cabeças. Aí você me pergunta assim, professor, quem é os cabeças? É quem tem a cabeça maior? Eu vou pegar uma fita, eu pego uma fita, me doa, meço, me doa, né? Aí ficou feio. Meço a cabeça do cara, é isso mesmo? Meço a cabeça do cara e vou ver quem que tem cabeça maior. Quem tiver a cabeça maior vai ter aumento de pena de um terço. É assim que funciona? Coitado do cearense, né? Cearense tem uma cabeça de todo tamanho. É complicado, não dá. Talvez você cearense, está acompanhando a aula, fala, vai falar que é mentira. Acho que você nem pode falar isso mais hoje em dia, né? Acho, acho que é aquele negócio de ser o quefobia, é xenofobia né? Acho que nem pode. Eu, gente, queria pedir desculpa a todo mundo, cabeça grande aí. Vamos lá. É... Nossa, os a cabeça do mais, você é até doido. Brincadeira. Continuando aqui então. Então não é assim que você analisa o cara que é cabeça ou não, brother. Não é que a cabeça é grande, se a cabeça é pequena. Nem fica analisando cabeça, nem vai analisar a cabeça, inclusive é uma coisa meio esquisita, né? Uma coisa esquisita. É uns papos, né? Pelo amor de Deus. Jesus amado. Então como é que é a questão do cabeça? Eu vou aqui no YouTube aqui porque você deu like. Eu estou abrindo aqui. Como é que eu analiso a questão do cabeça? Os cabeças segundo o Código Penal Militar nós temos duas situações. Primeira situação: se no crime gente eu tenho oficiais e praças, se eu tenho oficiais e praças, quem é o cabeça? Os oficiais. Automaticamente os oficiais são considerados cabeças. Olha lá, olha o Iago. Qual cabeça, professor? Olha lá, Ilá. Olha lá, Ilá. Já vem. Olha lá, Ilá. Andai é fora, mano. calca o cabeça? Falar que não, que não pode falar, né? Mas vamos lá. Então nós temos os oficiais, nós temos os se a gente Se usa, dentro do núcleo, por exemplo, se eu tenho um tenente, quem é oficial? Vamos lá. Vamos agora para a anotação aqui, ó, rapidão. Quadrão. Show, quadro. Virtual. Então, cabeças, quem são os cabeças? Eu tenho oficiais. Mais praças cometendo crime de multinho ou revolta? Beleza? Quem é o cabeça? O cabeça são os oficiais. Por exemplo, eu tenho o tenente. Quem é oficial, professor? É de tenente para cima. Será pra ser um F. De tenente para cima. Tenente, major, coronel. Major general. E aí vai. Quem é praça, professor? Praça é soldado até subtenente. Ter sub. Soldado, cabo, sargento e subtenente. Beleza? São considerados os praças. Então, tenente aqui. Se eu tenho tenente e um soldado, por exemplo, cometendo o um crime de motim, nesse caso, quem vai ser o cabeça? O cabeça vai ser o tenente. Bacana? O tenente é considerado o cabeça. Gente... Essa análise, a gente só analisa nesse caso aqui a questão dos cabeças quando se trata de um, de um, de um crime é, que exige coautoria, é, é, a coautoria necessária. Por exemplo, o crime de motim não tem como eu praticar motim sozinho. Necessariamente eu preciso de mais de um. Então, por isso que a gente fala reunirem-se militares, ou seja, no plural, é mais de um militar cometendo, indo contra a ordem superior. Bacana? O Juan perguntou assim: o Aspira. Né? O Aspira, que é. Na verdade, o aspirante está falando de aspirante, né? Aspirante ah. oficial. Quer dizer, você vê em filme, né? assiste muito filme, viu, brother? Você para de assistir filme. Mas como você perguntou, deixa eu te responder aqui, ó. Nós temos o praça. Beleza? Nós temos o praça especial. E nós temos os oficiais. Show? O praça você já sabe, acabei de falar. De soldado, cabo sargento e o subtenente. Obviamente a gente tem soldado de segunda classe, primeira classe em alguns lugares, segundo, terceiro sargento, e aí vai, né? O prazo especial são os cadetes. É aquele cara que está lá no curso de formação de oficiais. Você está falando que é o aspira. Você tem lá o cadete, aí tem o cadete 1, um, cadete 2, cadete 3, depende da instituição militar, mas você tem o cadete, e além dos cadetes você tem os aspirantes a oficiais é o cara que está na finalizando o curso de formação ali, beleza? Então é isso aí. Show. Então esse aí é considerado o aspira, é o cara que está ali no curso de formação de oficiais, um aspirante a oficial. Ele já inclusive já algumas instituições já terminou o curso, né? O cara que já está ali esperando mais um ano ali para ser oficial. Beleza? Esse é praça especial. Show? Então, esse é um ponto importante. Professor, cabeça sempre vai ser... É somente nessa situação que a gente tem o um cabeça? Não, filhão. Os cabeças, nós temos duas situações. Primeiro, eu já te falei. Se a gente tem oficiais e praças, pode cair na sua prova, sim. Se a gente tem superiores e praças, os superiores são os oficiais, número é melhor dizendo, os os superiores são os cabeças. Ou seja, os oficiais são os cabeças. Beleza? Sempre é assim. Se eu tenho oficiais e praças, os oficiais são os cabeças. Agora, se no crime eu só tenho oficiais, por exemplo, eu tenho três tenentes. Cometem um crime. Quem é o cabeça? Os três tenentes vão ser o cabeça? Não é assim que eu analiso, porque nesse caso eu não tenho praças. Beleza? Então, se eu tenho. Três tenentes, por exemplo, e um soldado, a esses três tenentes são considerados cabeças. Então, precisa ter o praça para que os oficiais ali sejam considerados cabeças. Mas também é considerado cabeça aquele cara que arquiteta o crime. A gente fala que é o mentor intelectual do crime o mentor intelectual daquele crime. Ou seja, é o cara que organiza toda a ação criminosa. Esse cara também é considerado cabeça. Então, nesse caso, nós teremos um aumento de pena, da pena aí de um terço aí para os cabeças. Quem é os cabeças? São os oficiais, no caso, aqueles que eu tenho oficiais e praça. E o mentor intelectual do crime também é considerado cabeça. Show de bola? Então, esses dois caras aí são considerados os cabeças. Entendido até aqui, vai cair um exemplo na sua prova, talvez uma questão aí que pode tentar te confundir, vai contar um exemplo aí. E vai te perguntar quem é o cabeça. Aí você vai analisar. Se eu tenho oficiais, eu tenho praças no crime. Os oficiais são considerados cabeças. E também aquele indivíduo que aumentou o intelectual do crime, que organiza a ação criminosa e tudo mais. Esse cara também é considerado o cabeça. Agora, um detalhe importante. Se eu tenho, por exemplo, três praças: eu tenho um soldado, eu tenho um cabo e eu tenho um sargento. Beleza? O sargento, pessoal, para ele ter um detalhe que é o seguinte. O sargento, ele exerce função de oficial. O sargento não é oficial. Você aprendeu comigo agora que sargento é praça. Porém, o sargento exerce função de, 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 de oficial. Função de, de oficial. Esse sargento vai ser considerado cabeça. Porque ele exerce função de oficial. Beleza? Ele exerce função de oficial. Então, esse é um ponto aqui importante que merece o destaque aqui dos senhores. Beleza? Então, se eu tenho só praças, mas eu tenho um praça que exerce função de oficial, esse praça também vai ser considerado cabeça. Beleza? Irmãos leide, irmãs o leide, sempre aqui né, para agraciar, para abençoar, para trazer aí luz, paz para a nossa, nossa aula. Na paz aí, irmã. Tudo de bom para o senhor, para, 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 a, senhora, para a senhora, né? Para a senhora. Vamos lá? É, vai ser o mais antigo no caso? Não, Juan. Não é assim que a gente analisa o mais antigo, não. É a questão do mais antigo, não. É o que exerce função de oficial. Para praticar, né? Talvez você falou prática, mas é o que você, acho, que, acho que você quis dizer praticar. Ah, de motim, revolta só pode ser cometido por PM da Ativa? Sim. Beleza? Militar da ativa. Para praticar a em revolta tem que ser militar da ativa. Beleza? Então esse é um ponto aqui importante. Combinado? Tranquilo aqui? Show. Vamos lá. Vamos fazer mais. Vamos ver aqui se a gente tem algumas questões aqui para fazer. Vou colocar aqui na tela para os senhores. Vamos ver aqui. Gente, vamos ver, fazer umas questões aqui para vocês aprenderem um negócio. Isso aqui é o um Monster Questões. Vocês podem acessar o Monster Questões aí, beleza? Para acessar o Monster Questões é muito tranquilo. Já estou tô, já tô no login aqui, ó. É... Só você fazer o cadastro, acessar aí. Gratuito, tá? Você consegue fazer questões gratuitas aqui no Monster Concursos, no Monster Questões, monsterquestões.com.br. E um detalhe, pessoal, tem a aba aqui simulados, ó, que você tem os simulados que a gente disponibiliza. Alguns simulados são gratuitos. Que a gente disponibiliza aqui para você. Inclusive, a gente disponibilizou um simulado da PM da Bahia. Já está já vermelho aqui porque já foi feito. Já foi feito, né? Inclusive, ele tem um ranking aqui, ó, com a pontuação das pessoas que fizeram o simulado, o tempo que fizeram e a pontuação respectiva de cada candidato. Se você não conhece, depois acessa lá, Monstra Questões para o seu cadastro. Eu vou colocar aqui no Monstra Questões aqui. Vou colocar aqui a disciplina de Direito Penal Militar. Opa! Direito penal. Ele está a fazer tudo ao vivo aqui com vocês. O assunto que a gente está estudando aqui é dos crimes contra a autoridade ou disciplina militar. Vou filtrar aqui. Ele vai me trazer questões sobre o tema. É... Olha que bacana, apareceu uma questão aqui. Não, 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 vamos lá. Bacana, acho que essa questão aqui dá para a gente fazer. Beleza? Questão aqui de 2013 do CRS da Polícia Militar de Minas Gerais. Ó. Um grupo de militares federais é, da Ativa, desarmados, resolvem paralisar os serviços administrativos de uma determinada unidade, praticando desobediência contra a ordem de superiores. O mentor dessa empreitada criminosa, conforme ficou comprovado nos autos de investigação investigação policial, policial-militar, foi um cabo. Do grupo ainda fazia parte um tenente, seis subtenentes, cinco sargentos, considerando a dosimetria da pena é, que os juízes de direitos militares devem observar em relação à participação de cada militar na conduta infracional, certo é que. E aí, questão, inclusive, e agora, a gente acabou de ver isso, uma questão que trata sobre o tema. Ele traz duas situações aqui. Ele fala da questão de um cabo que é, é o cara que organizou, né? Fala que é um mentor dessa empreitada, é um cabo da polícia militar. E ele vai falar também que no crime tem um tenente, seis subtenentes, cinco sargentos. Primeiro, né, gente? O crime que os caras cometeram aqui foi o crime de motim. Bacana? No início fala que um grupo. Fala aqui um grupo de militares aí, ó. Meu mentor, um abraço. Júnior Silva, um abração, meu querido. Professor Wellington Júnior, um abraço. Um abração, tamo junto aí. Colega, né? Tudo bom pra você. E aí, gente, letra A, qual a questão? Fala pra gente aí, vamos lá. A maior pena seria aplicada pro tenente, por ser considerado cabeça do crime de motim que é de, de autoria coletiva necessária. A maior pena seria aplicada ao cabo, por ser considerado método intelectual do crime de motim, que é autoria coletiva necessária. A pena seria aplicada igualmente a todos os abotinados, por ser crime de motim considerado de autoria coletiva necessária. A maior pena seria aplicada ao cabo, por ser considerado método intelectual do crime de revolta, que é de autoria coletiva necessária. E aí, nesse caso, como é que fica a situação? É o cabo que aumenta, que é o. A gente vai ter um aumento de pena. É pro cabo ou a gente vai ter um aumento de pena pro tenente, meu brother? E aí? A galera falando que é a letra A. Muita gente falando que é a letra A. Beleza, vamos lá. Então vocês estão falando que a pena vai ser aplicada para o tenente. Vocês estão certo disso, gente? Letra então, confirma? Vamos ver aqui então. Parabéns! Você acertou, jovem. A gente não confunda. A gente sempre tem que analisar isso. Primeiro, a gente vai analisar o seguinte. Se eu tenho oficiais, um tenente você viu que é um oficial. Perceba que é importante você saber sobre a patente militar. Você sabe que o tenente é oficial, nós tínhamos oficiais e praças. Nesse, nesse caso, os tenentes, ou o tenente, no caso que só tinha um. Vai ser o mentor, vai ser desculpa, o, o considerado cabeça do crime, e consequentemente vai ter o, pen, o, o aumento de pena de um terço. Bacana? Ah, mas não seria o cabo, que ele foi o mentor, mas nesse caso tem um, tem um tenente, então nesse caso a gente vai aplicar a situação do tenente. Se não tivesse a situação do tenente, o cabo sim, de fato, seria o, é, seria considerado cabeça do crime, e aí teria o um aumento de pena. Fechado? Questão então muito bacana que pode ser cobrada aí na sua prova. Deixa eu ver essa daqui. Vamos lá, gente. Coincidência está caindo nessa questão que a gente acabou de, de. Temas que a gente acabou de ver, ó. Isso aqui caiu na Polícia Militar do Pará. Fala assim, ó, de acordo com o Código Penal Militar, artigo 149, inciso, primeiro, reunirem-se militares agindo contra a ordem recebida, de superior, negando a cumpri-la. É uma das condutas que caracterizam o crime de. Gente, encerrar um negócio desse aqui. Pode mandar matar! Ah, e se for cadete, cadete não é oficial, cadete é praça. É praça especial, beleza? Agora se falar que aquele praça exercia função de oficial, aí OK. Essa aqui é questão de menino, é guarda mirim. Violência contra o superior, desrespeito ao superior, resistência mediante ameaça ou violência, recusa de obediência. Pelo amor de Deus, se errar uma dessas daqui é algum problema psicológico. Não é possível. Filme a aula agora. Vamos lá? Acerto aí a questão. Deixa eu só ver quantas pessoas erraram essa questão, velho. Ah, todo mundo acertou, né? Também foi caraçada recente, né? Só duas pessoas fizeram essa questão ainda. Que mostra questões é recente, tá pessoal? Nós estamos esses dias aí. Aqui dá para você ver quantas pessoas fizeram a questão, né? Bacana? Ué, não apareceu mais questões aqui para mim? O que que aconteceu? Tem mais aqui, ué, nesse filtro? Deixa eu ver se tem se tem aqui mais aqui para para fora. Ué, deveria aparecer aqui, mas não apareceu. Mas beleza. Então, duas questões que a gente fez aí para vocês verem como é que funciona esse negócio. Show? Outro crime importante aqui que pode cair na sua prova é esse cara aqui, ó, conspiração. Então, um você já sabe o que é, revolta, você já sabe o que é, a gente entendeu como é que cai isso em prova. Vamos entender aqui a conspiração. Conspiração é o seguinte: consertarem-se militares, ou assemelhados, desculpa, gente, para a prática do crime de, previsto no artigo 149. O que é consertarem? É consertar de. de de consertar, não, moça. Isso aqui, consertar é entrar em acordo. É um ajuste, é um acordo. Então, o simples fato de eu acordar, eu entrar em acordo, não é acordar e dormir, não, moça. É de entrar em acordo. Só o simples fato de eu entrar em acordo, pegar na mão do cara e falar assim: vamos nós dois praticar o crime de motim? Vamos nós dois praticar o crime de revolta? Nós dois, hoje, hoje é um só. É complicado isso aqui, né? Não, é não acordar de dormir, não. É acordar de acordar mesmo, de entrar em acordo. De acordar para a vida. Então, se os caras entrarem ali num acordo para praticar uma última revolta, eles vão cometer o crime de conspiração. Então vamos pensar no exemplo de os militares se reunirem e falar assim, não, amanhã, amanhã nós, nós vamos paralisar todo o serviço. todo Ninguém vai trabalhar amanhã. Amanhã ninguém vai trabalhar. O comandante falou para nós trabalhar, mas não vamos trabalhar, não. Não aumentou o salário, nós não vamos trabalhar, não. O que, que os caras fazem? Entrar numa acordo para praticar um motivo, uma revolta. Só que aí vai uma pergunta importante que pode cair na sua prova. Vou voltar aqui no quadro. O que é importante? Vai cair na sua prova, moço. Presta atenção. Ah, professor. Presta atenção, moço. Presta atenção. Eu estou calmo hoje, dou aula tranquila, relax, lá lights. lights. Vamos lá, ó. Se o cara. Vamos supor que o cara. Ele tava ali conspirando. Conspirando. Pra praticar ali o motim, beleza? Os caras entraram em um acordo. Os caras entraram em um acordo. Isso foi que dia? Isso foi hoje, dia 7 do 12. Porém, os caras acordaram o quê? Os caras entraram em um acordo que é amanhã, ou seja, dia 8. Dia 8 do 12, os caras iam praticar um motim. Bacana, faz embaixo para ficar organizado. Ah, faz embaixo. Os caras praticaram um motim. No dia 8 do 12. A pergunta que eu vou fazer para você é: qual crime os caras cometeram? Letra B: cometeram um crime de motim. Letra Letra B, né? Letra A, motim. Letra B, conspiração. Letra C, praticaram o crime de motim e o crime de conspiração. Ou letra D, não praticaram crime nenhum. E aí? Perceba: dia 7, os caras entraram em acordo para praticar o motim. Dia 8, eles colocaram em prática o plano a gente poderia falar que aqui seria a preparação, o motim seria ali a conclusão, né, o, o resultado final que eles pretendiam e nesse caso aí qual crime esses indivíduos cometeram, crime de motim, conspiração ou os dois, conspiração e motim, isso pode ser cobrado na sua prova, bacana, não cai em pegadinha de prova, não seja besta, não seja burro, não deixa a prova te pegar no dia lá, brother, a FCC ela é, é do inimigo, sei, né, irmãs o Leite está aqui, é, examinador só vem o quê? Para roubar, matar e fazer você errar a questão de prova. Mas eu estou aqui para fazer você acertar. Então, preste atenção, cuidado. Nesse caso, os caras só praticaram um crime de motim. Aravi não foi os dois? Não, não foi os dois. Por quê, gente? Preste atenção com isso. Eu só vou ter o crime de motim, desculpa, eu só vou ter o crime de conspiração quando eu não, não tiver a consumação do ato que foi acordado ali, seja o um motim ou a revolta. A conspiração foi um ato necessário para a prática do motim. Nesse caso, o motim vai absorver. Não é que absorver, no sentido de que ah, né, o cara vai deixar... É, um é maior que o outro. Então, como para eu praticar o motim eu, eu tive que fazer a praticar a conspiração, eu só respondo pelo motim. Beleza? Então, cuidado com isso, que é você está aí a Fundação Copicola quer fazer você errar. Então, se falar para você que o indivíduo ele entrou em acordo, depois ele praticou o motim para te induzir que o indivíduo cometeu conspiração, cuidado, é motim ou revolta, se for o caso aqui. Agora, se os caras entram em acordo e não chega a praticar o motim ou a revolta, aí sim vai ser somente o crime de conspiração. Então, muito cuidado com os verbos. Inclusive, eu chamo essa atenção que é o seguinte... Os verbos são muito importantes. Aqui fala, o verbo é consertar em si. Se a gente for lá em cima, na parte aqui do motim, tem outro verbo aqui importante, que é assentinando, assentinar. Assentinar também é entrar em acordo, tá? Tem que tomar muito cuidado. Mas são verbos diferentes, diferentes. Beleza? Cuidado com isso, fica atento aí ao verbo. Outro ponto importante, você participa lá da conspiração, você é recruta, chegou agora na instituição militar, você entra em acordo para praticar um multinho à revolta. Só que você cagou nas calças. né? Você como lembrou da minha aula, você lembra que você praticou o crime de conspiração. Já era, irmão. Só de você concordar, não precisa nem praticar um multinho revolta, não. Só de você concordar em praticar um multinho à revolta, já vai ser o crime de conspiração. Só que você é medroso. Só que você é... Né? Assim, meu Deus do céu, eu não quero ferrar a minha vida. Aí o que, que você faz? Você entrega todo mundo. Você é o X9. Você é o cagueta, você é o cara que entrega todo mundo. Você vai lá, entrega toda a ação criminosa que você participou. Você entrega para quem? Para a autoridade competente. Beleza? Nesse caso, o que, que vai acontecer com você, meu querido? Você vai ter uma isenção de pena. Você vai ter uma isenção de pena, vai ser isento de pena. Vai extinguir a punibilidade do cara? Não. Oh, vai, vai extinguir a culpabilidade do cara? Não. É apenas a punibilidade. Vai extinguir a punibilidade. Eu não vou punir ele. Eu não, o cara é considerado culpado, porém, eu não vou punir. Então, cuidado. A extinção de punibilidade. Eu não vou punir o cara. Ele vai ser considerado culpado, mas não vai ter pena, isente de pena. É um prêmio, é um prêmio que o direito penal militar está dando para aquele cara que entrega os demais. Aí fala assim, um o isente de pena aquele que antes da execução do crime, quando ainda era possível evitar essas consequências, denuncia o ajuste que participou. Perceba que o indivíduo ele denuncia, mas tinha como evitar. Né? Ele denuncia mas na situação que. Aquela denúncia ali é importante para que o crime não ocorra. Agora, entenda: se meu brother, se ele denuncia algo que não tem como mais evitar, o crime vai ocorrer de qualquer jeito, ele denunciando ou não, aí não tem o que ele fazer. Galera de Ilhéus: tem a galera de Ilhéus, está em peso aí, hein? João, a Mila. Ô, bacana, terra boa demais. Você até tá é louco. Já foi em Ilhéus, já? Melo, nunca foi, né? Eu nunca foi de praia, né, Melo? É mineiro, você vai no Espírito e, de Santo, né? Guarapari. Então já foi na Bahia? Eu gosto da cidade da Bahia. Salvador. Salvador é um o menino de cultura, ele conhece. Quem nasce em Salvador é o quê, mesmo? Baiano. Não, não, baiano não. A cidade, quem nasce a cidade de Salvador. Vou ver se você sabe, você que é da Bahia, quem nasce em Salvador é o quê? Salvoriano. Salvoriano? Salvo e aí? A galera não sabe, né, gente? Quem nasce na Bahia. Salvadoriano? Não, não é salvadoriano, não. O que, que ela tem tudo é isso, né? Ah, quem nasce não sei a onda, não sei o quê. Não sabe. Olha lá, o, o, o nosso colega já entregou. Olha lá, entregou. Aí você aprende, a é cultura, entendeu, Melo? O Sandro lá falando aí, ó. Você aprende. Soterapolitano, tá vendo? Precisa aprender, é cultura, que é cultura. Então é isso, Mas Eu quero falar um negócio importante para vocês. Muita gente não tá sabendo, pessoal. A gente vai estar tá na Bahia, a gente vai estar tá em Salvador, vai estar tá em Ilhéus, vai estar tá em Teixeira de Freitas, vai estar tá em Vitória da, Con... Vitória da Conquista, não mentira, ainda não. A gente vai estar tá em Feira de Santana, a gente vai ter tá várias cidades. Se puder, meu, pega o, o, o link para nós lá da, da revisão da turnê. E aí, o que, que acontece? Revisão. De Não, a revisão que a gente vai ter na Bahia, a turnê na Bahia. Ah. Lá na página inicial tem um banner lá, você pega o link lá pra nós. Aí o que, que acontece, pessoal? O Juazeiro, jeito que é. A gente ia fazer um evento normal, como qualquer outro que a gente faz de revisão de Véspera, como outros cursos preparatórios fazem. Só que a gente resolveu fazer ainda mais. A gente está vendo várias situações aí chuva, é, muita gente. Com dificuldade né, financeira, muita gente com dificuldade, fome né, mesmo, muita família carente, aquela coisa toda, a gente resolveu fazer um evento beneficente. Então, como é que funciona esse evento? É cobrado uma pequena taxa, essa taxa é só para custear o evento, a gente inclusive pensou na possibilidade de isentar, isentar totalmente o evento, só que, cara, tem um local, não tem como, né? o local é caro, aquela coisa toda. Então, Valor, revisão de véspera, R$ 59,90. Mais um quilo de alimento não perecível que vai ser entregado vai entregar no dia, lá no evento, na porta do evento. Detalhe importante. Detalhe importante aqui. Todos que adquirirem a revisão de véspera, perceba, o valor é R$ 59,90. O que eu vou ficar, falar aqui isso vai ficar de cara. Todos que adquirirem a revisão de véspera, até o dia 24, se não me engano, é 24 ou 25, tá? De dezembro, vai receber gratuitamente um curso de questões da PM da Bahia. O que, é que tem no curso de questões, professor? É aulas comentadas. São questões comentadas em vídeo. Beleza? Então a gente vai ter é, a revisão. A revisão. A revisão de véspera. Nas cidades aí na Bahia, na Tour na Bahia. Beleza? Quando eu falei Bahia, a gente então tá o sentido Bahia ser cidade, né? Mas eu falei assim, Bahia no sentido geral, porque são várias cidades que a gente vai estar tá aí. Beleza? O local já está, é, já está definido. Entra lá no, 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 no link que está aí, ó. O local está definido. Quem pagou antes o valor, parece que a pagou 90, uns pagou 100 e pouco, né? A equipe vai entrar em contato com vocês, vai liberar também o curso e tal. Enfim, a equipe vai entrar em contato com vocês para ver essa questão de vocês aí, que pagaram um valor maior e tal. Beleza? Mas a maioria vai ter camisa, né? Quem paga R$59,90 não vai ter a camisa, tem isso também. Mas a galera vai entrar em contato com vocês nos próximos dias, que na, até na próxima semana aí, tudo vai ser resolvido. Fechado? Mas foi algo que a gente fez aí recente, 59,90, aproveita. Que aí o preço, agora o preço com muito em conta, né, cara? Qualquer um pode participar. Brother, são poucas vagas, né? É um evento presencial, não é online. E você tem um curso de questões aí que. saem de graça, velho. De graça, de graça, de graça. Moço, oh, 59,90 é uma aula presencial. Eu vou estar lá, o professor Robson vai estar lá, a Varenga vai estar lá, não sei quem mais vai estar lá. E ainda, você vai ter um curso de questões. Nem um curso de questões não vale 59, é muito mais. Entendeu? Então tem as revisões diversas por aí. Bacana? Acompanha aí as datas aí, tem as datas direitinho, é isso aí. Fechado? Beleza, então. Vamos lá? Ixi, meu horário já está se encerrando, né? Já se foi, que agora tem outra live, às 15 horas. Tem uma análise digital, eu acho. É isso? E 15h30 tem aula para a Polícia Militar do Pernambuco, que é direito constitucional, que você pode participar também. Beleza? Gente, é isso então. Obrigado, vou despedir de vocês aqui. Foi um grande prazer aqui hoje com vocês, uma aula curta hein vou fazer uma aula mais longa aqui nesse negócio, falei demais hoje quem é moça, filho? tudo nosso, nada deles tamo juntos, valeu